E aí, gurizada, tudo bem? Estamos de volta a mais uma viagem Euro Truck Simulator 2 Modbus. Hoje estamos em Porto Alegre, trazendo aqui o pedido do Vanderlei Pacheco. Autoviação Unesul no Paradiso Neo G7 1800 Double Decker na linha Porto Alegre, Foz do Iguaçu. Classe leito das 12h30, passagem R$296, poltrona 26. Viagem com paradas em Chapecó e Pato Branco. Trajeto com 932 quilômetros e em torno de 20 horas de viagem, isso trajeto real. E informações do aplicativo da Unesul Passagens. Ok, tudo certo, passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje nos mapas Serra Sul, EAA e Detail Map, tudo na versão 1.38 do Eurotruck. Links do Detail Map e ônibus CD 3D Shop aqui na descrição do vídeo. Download do mapa EAA lá no blog evdobo.com.br. Viagem longa, pessoal. Reclina a poltrona aí e aproveita o trajeto. Aquele abraço Danilo Sena, Gil Games, Wellington Rodrigues, em especial ao pessoal novo que está chegando aqui no canal. Maria Firmino e Otávio Renan, valeu pela parceria aqui no canal, pessoal.
Já estamos em Chapecó, paramos na rodoviária.
lá, seguimos até Pato Branco. Estamos chegando em Pato Branco, vamos até a rodoviária.
Vamos lá, seguimos direto até Foz do Iguaçu. Thank you.
Estamos chegando, vamos até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Vanderlei, de Porto Alegre a Foz do Iguaçu com a Unesul. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.